E aí galera massa aí, tudo bom? Galera, eu tô aqui, mesmo de férias eu tenho que trabalhar, não tem jeito, né? Meu carro eu acabei passando em uma... O GPS me jogou numa estrada de chão, eu tive até voltar de ré. O que aconteceu? Começou a fazer um barulho. De repente pode estar acontecendo com você aí, de repente você pegou uma, principalmente estrada de chão. Aí você bate no fundo do carro e acaba acontecendo o que está acontecendo com o meu próprio carro, entendeu? Então eu vou mostrar para vocês o que realmente está acontecendo aqui, tá? Eu tô aqui, eu tô na estrada, a única ferramenta que eu tô tendo é essa aqui, tá? Eu tô aqui no hotel, mas a única ferramenta que eu tô tendo é essa aqui. Então eu vou pegar ali embaixo ali e vou tentar forçar do jeito que dá. Mas primeiro eu vou mostrar para vocês o barulho realmente que dá, beleza? Galera, não esquece da voadora do like e compartilhar com seus grupos de WhatsApp aí. Honestão, de repente tinha alguém de socorro. Ó, então eu tô na estrada, agora eu vou virar aqui da partida e vamos ver o barulho que tá fazendo. Vou dar a partida aqui agora aqui. Vou tentar simular agora para vocês verem. Vou tentar acelerar antes que morre, que o carro é alto. Ó, um barulho de lá que vocês estão escutando, ó. Vou mostrar para vocês aqui. Ó. Quando você liga, faz... Ó o barulho de lata, ó. Esse barulho aí, ó. Ó. Na teoria e na prática pra vocês aí, ó. Ó. Eu sei que o carrinho é velho, mas não faz esse barulho todo, ó. Ó. Vou desconectar daqui. Vamos entrar lá de baixo. Vou tentar acelerar e ao mesmo tempo fazer o barulho. Pra vocês verem, ó. Como vocês podem ver o barulho aí, ó. Esse barulho. Ó. Às vezes só de você ligar e desligar o carro faz barulho. Então o que eu vou fazer? Galera, olha a observação aqui pra vocês verem aqui, ó. Vou pegar tirar uma capa aqui. Tá aqui no baixo. Ó, olha lá, ó, que amassou, tá vendo? Tá apoiado na descarga e no motor aqui, ó. Lá no fundo, não sei se vocês estão dando pra ver, deixa eu pegar um zoom aqui. Tá dando pra dar zoom não, olha lá, ó. Tá amassado, ó, pega na descarga e no motor, tá vendo? Então o que eu vou fazer? Eu vou tentar desamassar agora. Vai ser meio difícil, galera, com a mão só, mas isso aqui é uma ideia. Calma aí, ó. Vou pegar aqui a chave aqui, ó. Pode ver lá que lá já começa a abrir já, ó, quando eu forço, ó. Eu tô apoiando o motor mesmo e tô forçando. Deixa eu colocar o celular aqui do lado, apoiado no pneu. E vou tentar fazer a força agora. Ver se a gente consegue parar o barulho. Na teoria e na prática vocês aí. O carro até desligou. O carro desligou sozinho, tá, galera? Clarear aqui, deixa eu ver se dá pra clarear. Epa, clareou. Deixa eu tentar forçar aqui, ó. Isso a gente na rua, no extremo, né? Que eu tô... Isso eu tô fazendo com a ferramenta que dá. De repente tá com você aí, ó. E o carro tá muito baixo. Caramba. Tá sinistro, mas vamos lá.
Vamos lá. O que dá aqui pra gente fazer? Galera, abriu bastante. Vou mostrar pra vocês aí. Aí, ó. Olha lá pra você ver a diferença. Depois vocês voltam o vídeo aí, vocês veem a diferença lá, ó. Pô, mesmo trabalhando, mesmo de férias aí. Putz, grila aí. Não teve jeito, né? Então é isso aí, galera. Então eu vou agora mostrar pra vocês agora, virar o carro agora. Tá partindo o carro. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver agora aí. Tô cheio de coisa aqui, bem de bagulho aqui atrás aqui, ó. Vamos ver agora. Olha lá, ó. Já não tá mais barulho, galera, aí, ó. Resolveu, tá vendo? Ó. Barulho. É só voltar o vídeo aí que vocês vão ver aí que o barulho modificou. Deixa eu colocar aqui agora o tripé aqui. Desligou, galera. Tava até parecendo carro velho, né? Brincadeira, né? 86, mas tá bom. Tá o barulho agora, tem barulho de carro novo, entendeu? Agora ficou novo agora. Aí, ó, sujei minha mão. Tem um vídeo lá no Facebook lá que eu coloquei lá, que minha mão tava limpinha depois das férias, depois vocês vão ver lá. Agora voltou de novo, tá sujo de novo. Nas férias já tô com um quarto dia de férias, quinto dia de férias, já tava quase limpa minha mão já. E agora eu vou mostrar lá pra galera lá que realmente sujou aí, ó. Então é isso aí, galera. Tranquilo. Obrigado a todos que acompanharam aí. Mesmo de férias eu tô agarrado com vocês aí. Não teve jeito, né? Uma dica para você, se caso você tiver com sufoco, você simplesmente vai pegar utilizei a única ferramenta que eu tinha utilizado aqui, essa barra aqui. Pode ser que sua proteção está amassada. Ah, isso aqui é a chave de roda. Pode ser que sua proteção está amassada. Então eu desamassei ela, resolveu, o carro ficou barulho de carro novo, né? Meu carro não é velho não, hein? Fala meu carro é velho não, tá? Beleza, galera? Então é isso aí. Fique com Deus, até o próximo vídeo que eu não preciso mais aceder. Na teoria e na prática. Vídeo sem corte para vocês aí. Valeu, galera. Que eu tô demais que eu tô na rua, né? Tô jogando direto para vocês aí. Valeu, fique com Deus, tá, tchau. Ah, acompanha lá no Face lá a foto que eu realmente bati aí. Vocês vão ver lá no Facebook eu bati uma foto, falei, quanto tempo que minha unha ia ficar limpa? Voltou de novo, tá sujo de novo. Tem jeito? Mecânico uma vez, sempre vai ser mecânico, né? Valeu, galera. Tchau.